Autorizada a decolagem da 9 esquerda, total 9883. Papa Victor, Victor, expedite leaving, leaving the runway, sir. Expedite and leaving runway, Papa Victor, Victor 652. Runway vacated, Papa Victor, Victor 652. Victor 3174, vento 980 graus, 089, autorizado pouso 9 direita. 3174, sendo autorizado pouso 09 direita. Oi, Guarulhos, o TAN 3002, não estabilizado o procedimento, boa tarde. TAN 3002, vento 90 graus, 089, continue a aproximação, 9 direita, guarda pista livre. Guarda pista livre. Opa, Victor, Victor, clear to cross 09 left, after crossing 126 decimal 9. Clear to cross runway 09 left after crossing 1 second, please. 126 decimal 9. 1269, Papa Victor, Victor 652, Belém. Total 9883, controle em 12045, móvel. Agora com controle 2045, total 9883. Tô 3174, Charlie Charlie, cruze 9 esquerda, sola em 126 decimal 9. Livre cruzamento 09 esquerda após 1269, 3174. Tô 3002, vento 90 graus, 099, autorizado pouso 9 direito. Livre pouso 09 direito, tá 3002. Tá 4673, ali mantém 09 esquerda. Lima tem 9 esquerda, tá 4673. Rio 309, visual 9 direita, boa tarde. 309, vento 90 graus, 109, continue aproximação, 9 direita, aguarde pista livre. Aguardando, 309 e 22.